Bom dia, senhor. Vocês estão bom? Por cá, o comedor de queijo master. Hoje nós estamos com pepino de tirar a cabeça do pescoço. Primeiramente, cumprimento vocês com a santa paz de Deus. Vamos lá ver o que que tá acontecendo? Galera, eu tô com o FH 440. Qual que é o ano dele? 2010. 2010, ele é e-shift, já é automático. Seguinte, revisou o diferencial, tem uma semana que ele revisou o diferencial. Segunda-feira saiu da oficina. Segunda-feira. Segunda-feira? Segunda-feira saiu da oficina. Então, segunda-feira. Aí o homem da marreta prensada tirou ele aqui, porque ele tava dando barulho, tava esquentando, tava roncando. Veja bem, ó. Olha bem pra você ver. Ô, Fininho, vai devagar, o lugar que manca. Ó. Ó. Tá vendo aí, pessoal? Agora a gente vai desmontar e descobrir. Um detalhe, a gente conferiu a folga, tava dando 2,5 mm. E essa folga aqui, na minha tabela, é de 35 a 45. E tava dando 2,5 mm. Aí agora a gente vai ver, vai averiguar o motivo de tá travando desse jeito, ó, pra vocês entenderem. Na hora que nós desmontar tudo agora, aí a gente mostra pra vocês, mostra certinho. Mas eu acho que eu já vi o problema, junto com vocês. Roda aqui de novo, Fininho. Ó. Viu o peão mexendo? Olha lá, vai. Ó, viu? Ó, Olha lá o pulo dele, ó. Viu? Vai pra cá. É, porque aí você tá rodando contra, como se fosse a ré. Ó, viu ele pulando? Vai, filho, deixa eu ver lá dentro. Vai, roda. É isso mesmo. É isso aí, galera. Vamos desmontar o diferencial da FHzão e já já a gente passa pra vocês as coordenadas. Eu voltei. Vocês estão bom? Galera, nós achou o defeito aqui do negócio, tudo aqui, cara. Ah, eu fico triste, eu fico chateado, eu fico com raiva, eu fico nervoso, me dá vontade de xingar. Porque querendo ou não, tá o nome de nós profissionais em jogo. Aí ninguém confia em ninguém, né? Não é assim? É o sujo, é os limpos pagando pelo sujo. Fazer o quê, né? Vou mostrar pra vocês. Uma semana de montado, a situação do diferencial, ó. Uma semana de montado. Ó. Aonde que vai ter alinhamento nesse calço? Para quem não sabe, esse calço aqui, ó, é que regula a pré-carga do peão. Entendeu? Que regula a pré-carga dos dois rolamentos. É ele, é um espaçador dos rolamentos aqui, ó. E o outro vai aqui, ó. Então, o que que acontece? Para ele não ficar apertado, tem esse calço aqui, ó. Porque esse rolamento é cone. Quanto mais se apertar, mais ajustar na capa ele vai ajustar. Então é isso aí, ó. Até com a mão ele pula, mineiro, ó. Tá pulando com a mão? Ó. Até com a mão ele pula, ó. Lembra que tava pulando lá? Ó. Até na mão ele pula. Ó. Aí, ó. Então. Olha aí, motor, você vê, você mesmo. Firma ele assim pra baixo. Assim, pula mesmo. Pior. Pula ou não pula? Pula. Agora você imagina depois que o rolamento tá apertado na pré-carga, o quanto que não aumenta, o tanto que não vai aumentar a pulação. O pulo dele ali. Tuc, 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 tuc. Teve bom que não quebrou nem a coroa e nem o peão, né? Porque é a primeira coisa que ia pro saco. Coroa e peão. Aí, pulo, galera. Tá perfeito, bonito. Desmontou aqui. Como o cliente vai pagar pra revisar, aí nós vamos conferir aqui por dentro. Porque agora não dá pra confiar, não. Depois de um rolamento daquilo ali, não dá pra confiar, não. Certo? Aí nós vamos abrir ela, vamos olhar.
E na hora de montar eu faço um videozinho montando pra vocês. Mas é isso aí. Tem que seguir as tabelas. É por isso que eu prego na tecla. Segue as tabelas. Se existe a tabela, é porque o engenheiro projetou e fez a tabela. Então segue a tabela. Entendeu? Que lá foi testado, foi analisado, foi verificado. Então segue a tabela. Não custa nada. Certo, galera? Eu, comedor de queijo macho, eu vou ficando por aqui. Cara, olha a cor da cara desse cara, velho. Ele tá parecendo um transeunte da Avenida Paulista. É isso aí. Até, comedores.